Um pessoal magnífico, estou muito feliz de estar aqui. É um dia muito especial, porque é a primeira vez que eu assisto esse filme na tela grande. E é um filme que eu acho muito interessante, eu gosto demais desse filme. Paulo Caldas é um cara que, na minha opinião, tem um olhar diferenciado. É um homem que vê as coisas de uma maneira muito autoral e muito interessante. Eu já tinha sentido isso quando assisti O Deserto Feliz. E eu acho que foi magnífico. Eu estou muito orgulhoso desse trabalho. Modéstia à parte. Está gostando da cidade? A cidade eu não vi direito, né? Eu vim aqui para ficar praticamente 24 horas. Aqui no festival, né? Mas eu estou muito contente de ter vindo e de... Principalmente do filme que está sendo exibido aqui, né? Que é o Cineport, que são vários países. Bastante, foi o filme que foi escolhido para ser aqui. O que você acha disso? Ah, eu acho ótimo. Tá bom, vou te esperar agora. Prazer. Posso falar? Vai.